Tem lugar pra você sentar aí, não? Só pra sentar no coxo. Tem uns banquinhos aqui, Chico, olha. Ah, tem banquinho de tirar leite. É, você senta pra nossa caixa aqui, ó. Vou contar a vida da... Seu nome é Agostinha ou Agostina? É Agostinha. Ah, Agostinha. Então, Agostinha, conta aí pra nós onde você nasceu, quantos anos você tem. Então, Chico, eu nasci em São Luís do Paraitinga, né? No bairro do Bom Retiro. E nós somos, eu sou uma família, tem 7 irmãos, 2 já são falecidos, né? Faleceu quando era pequeno. E você é que número dos irmãos? Eu sou a quarta. A quarta? Aham, o primeiro morreu, né? E meu pai era praticamente um fazendeiro, né? Porque tinha muitas terras. Naquele tempo, o pessoal, para ter terra era fácil, né? Era mais barato. Não tinha toda essa burocracia que tem hoje em dia. Ele ia comprar, o cercava, era dele. Você lembra ele fazendo isso ou não? Não lembro, porque naquele tempo eu era muito pequena, né? Mas falaram pra vocês. É, mas eu acompanhava bem, né? Escutava eles conversando, né? E ele tinha terras por aqui tudo, tinha terra por lá. Depois nós fomos morar em Redenção. E meu pai mexia muito com gado, mas fazia muito plantação também. E ele tinha bastante... Quando ele ia mexer com pasto, assim, era mutirão. E eu vi muitas vezes aquelas folias de reis chegando em casa. Folia do Divino também? Folia do Divino, folia do rei, de reis também, né? Fazia presépio. E ele fazia uma festa também, uma vez por ano, que era, ele chamava Pedro. E era a festa São Pedro. Ah. Aí ele reunia todos os amigos, ele matava um boi, ou mais, para fazer churrasco. E aí era churrasco de dia e à noite dançar. Então, e acompanhei ele bastante isso aí, né? Tem quantos anos você ficou na roça? Eu fiquei na roça... Até os 20 anos. Nossa, bastante, né? É, até os 19 anos eu fiquei, porque depois eu fiquei viúva. Eu casei com 16 anos, olha. Ah, você casou com 16? Casei com 16 anos, depois eu fiquei viúva. Mas você ficou morando na casa dos pais mesmo, não? Não, perto? Não, então naquele tempo, quando meu marido morreu, eu morava num sítio que era da minha irmã. E aí eu fui pra Taubaté com a minha mãe. Porque meu pai não vivia junto com a minha mãe, ele era separado. E ele naquela época estava morando no Paraná. Aí fiquei com a minha mãe lá. Depois aos 20 anos eu me casei de novo, não deu certo, me separei aos 24 anos e estou aqui. Então até 16 que você morou na roça? Até 16. Uhum. Então, mas aí eu fiquei na cidade, né? E eu me aposentei na enfermagem. Aí foi, eu sempre tive tendência para estudo. Desde pequena. Eu gostava muito de ler. Eu pedia livro emprestado para as professoras, levava para casa. E eu sempre tive tendência para estudo. Daí quando eu fiquei viúva, eu voltei de novo para a escola. E é isso, né? A luta. Daí depois eu sempre tive esse sonho de voltar para a roça, porque lá em casa, a única que gosta muito de roça é eu e essa minha irmã. Essa minha irmã aí, ela é 6 anos mais nova que eu. E aí eu, já juntando um dinheirinho aqui e ali, eu consegui comprar esse sítio aqui. E não tinha nada, era só mato. E fui arrumando, lutando, chegou nesse nível que está aqui agora. Agostinha, vamos voltar lá para trás, porque você já veio aqui para a sua vida de hoje, né? É, eu queria saber, você falou que o pai era tipo de um fazendeiro. O que vocês tinham lá que produzia? Vocês faziam farinha, faziam açúcar? Não. Faziam sabão? Meu pai, ele mexia só com... Ele plantava muito, mas ele plantava assim, milho, feijão, abóbora, batata, amendoim. Mas era tudo assim, não era assim para vender. Era pro gasto. Era mais pro gasto. O milho era tudo pro consumo, era muito milho. Ele comprava o milho da redondeza também. Ah, é? Porque ele tinha gado, né?
Mas então ele alimentava o gado com milho? Ele tinha muito gado. Essas cocheiras aqui, ó, lá em casa era 30 de cada lado. Nós punha duas turmas para comer. Mas ele tirava leite, então? Tirava muito leite. E você ajudava, não? Opa, meu filho, desde pequena. Então conta aí o que você fazia. Então, a gente aprendia primeiro a amarrar vaca e eu nunca quis tirar leite. Nunca tive vontade. Mas a minha irmã abaixo de mim tirava leite. Eu não. E até meu pai tinha uma certa coisa comigo, porque eu não gostava de andar a cavalo, só andava na mula dele, que era, ele tinha uma mula, que a mula era de marcha, né? A mula você andava? A mula eu andava. Quando precisava sair, eu tinha que ir na mula, porque se eu montasse no outro cavalo de trote, eu caía. Você caía? Caía. E a minha irmã, não, a minha irmã pega, ela subia num pasto desse, Chico, atrás de gado, ela subia em pelo. Ela sabia no cavalo, em pelo. E eu já não tinha já esse lado aí. E então, eu você amarrava a vaca? Amarrava a vaca. Ali o pai tirando leite, e você amarrava o bezerro, amarrava o pé da vaca? De manhã nós fazia assim, ele levantava 4 horas da manhã. Ligava o rádio, não? E a dificuldade, ele ligava o rádio, era no quarto dele, só ele que punha a mão. E tinha, na sala tinha uma caixinha daquele alto-falante, a gente escutava. Aí ele levantava, né? Aquela sonolência, né? E ele não gostava que a gente comesse muito de manhã, não. Era pra tomar um golinho de café e já ia pra mangueira. Se comesse muito, o que que é? Ficava meio mole? Assim? Não, ele achava que ia atrasar o serviço. Atrasava. Então. Aí a gente chegava lá, de véspera a gente já deixava 60 coxos cheios de trato. De véspera? De véspera. A gente trabalhava até 9 horas da noite. Mas que trato que era? Picadeira? Então, sabe esse lírio que a gente vê no mato aí? Aquilo lá era comida das vacas naquela esse época. Esse lírio do breve. Então, a gente tinha carro de boi, tinha 2 carros de boi. Aí a gente, de manhã a gente enchia os coxos e o gado não comia que trato puro não, punha farelo, mas só que ele gostava que a gente misturasse. E de 3 em 3 coxos tinha uma torneira que tinha que umedecer o trato. Uhum. Então a gente ficava mexendo o coxo primeiro, depois ia para a mangueira amarrar a vaca, porque na primeira leva já punha 60 vacas comendo. Aí a gente entrava na mangueira para tirar leite de mais 60. Aí quando aquelas vacas terminavam de comer, a gente soltava aquela uma lá e já colocava as outras. Outra leva? Outra leva. Era muita vaca, então? Muita, muito serviço. Mas e o que que fazia com esse leite? Mandava tudo pro laticínio, né? Mas é assim, é o pai e quem mais que tirava leite? Nossa, era o pai, nós tínhamos empregado. Já tinha família. Ah, vocês tinham empregado, porque para tirar leite de 120 vacas, pelo amor de não, Deus. Não, era muita vaca, né? Tinha empregado. Mas todo mundo na luta. Mas a mãe fazia um queijinho também? A mãe não, era madrasta, né? Porque a minha mãe eu tinha separado dela quando eu tinha 5 anos. Entendi. E ela morava em Taubaté. Aí eu fiquei com a minha mãe em Taubaté até os 12 anos, depois eu fui espontaneamente para a roça, porque eu gostava muito de ir para a roça. Você preferia ficar na roça? Eu ia nas férias, não queria voltar mais. Daí quando foi um dia, eu juntei minha malinha, entrei no caminhão leiteiro e fui. quando eu cheguei lá de noite, sozinho, o pai quase que me dá uma surra. Nossa. Porque eu tinha ido sozinha e não voltei mais pra casa. Então, peraí, deixa eu entender a história. Quando o pai separou da mãe, você ficou com a mãe? Nós ficamos com a mãe, porque nós éramos pequenos, né? Taubaté. Mas só que as crianças começaram a ir devagarinho, entende? Meu começou irmão, a voltar pra roça. Meu irmão foi o primeiro que foi. Porque nós morávamos em São Luís. E em São Luís tinha um campo de futebol. E a bola caía naquele Paraíba lá. E meu irmão pulava atrás da bola. E ele tinha 9 anos. Aí a minha mãe tinha medo dele morrer lá na água. Mandou ele morar com meu pai. Aí depois foi a minha irmã. Com 13 anos, que a minha mãe achou que ela estava arrumando namoradinho e resolveu mandar ela também. Então tudo tinha um motivo. Tudo tinha um motivo. E foi diminuindo a turminha em casa. Depois eu fui por conta, né? Uhum. Por conta própria. E a luta era essa. Aí quando eles terminavam de pôr o gadão para comer e tudo, né? Levava o leite lá na estrada, né? Porque o caminhão não descia lá na mangueira, né? Como é que levava até na estrada? Levava nas costas. Punha aquele latão de 50 litros, mas um pau atravessado. Eu quase morria, porque eu era fraca e não podia dar um de fraca perto do pai, porque o pai era dureza. 50 litros? 50 litros. Carregava de 2? De 2. É. Ele punha nas minhas costas e eu quase dobrava. Que isso? Ainda tinha que subir um morrinho assim pra levar na estrada. Era tudo. E à tarde nós tirava leite, Chico. Tirava leite à tarde também. Aí tinha um tancão de água assim feito de cimento, os latões ficavam tudo lá dentro, aquela água corrente. Tá, porque não tinha geladeira. Não tinha energia, né? Não tinha energia. Mas nós tinha energia lá, sabia? Gerada com a própria água. Quem que arrumou isso? O pai? Então, eu acho que quando ele chegou lá, ele já encontrou o gerador. Uhum. E aí ele manteve. Mas só que esse gerador era ligado só à noite. Tá. Só pra lâmpada e coisa. Só, ele não aguentava tocar uma geladeira nem nada. Tá. Era só pra lâmpada mesmo. Só pra lâmpada. E aquele radinho. E o rádio. E o radinho que ele tinha, né? Tá. Que às vezes quase nem falava. Mas quando chegava nessa época agora, a energia era boa.
porque tinha bastante água. Então, o que que você lembra da casa antes da mãe separar do pai? Você lembra como que era? Eles Olha, falavam antes pra da você? mãe separar do pai, às vezes eu até converso com a mãe, sabe? Mãe, eu tenho uma recordação que eu me lembro que nós chegamos num lugar. Você sabe aquele João Rangel lá? Sei. Eu nasci naquela venda, que tem perto da Ah, casa do João é? Rangel. Sei. Então, foi lá que eu nasci, aquela venda foi do meu pai. Ali é Santa Cruz, não? Ali é Bom Retiro, Bom Retiro. em frente ao Silvério. Ah, é Em verdade, frente ao é. Silvério, você foi lá fazer, eu Sim. vi a sua reportagem lá. Então, eu nasci ali. Um dia eu falei para minha mãe: mãe, eu lembro, eu tenho umas imagens na minha cabeça que nós chegamos numa noite de lua cheia no lugar, nós tudo de cavalo, mãe. E a senhora, e aqueles cavalos cheios de sacaria carregando as coisas. Ela falou assim para mim: não acredito que você lembra disso, porque essa foi a nossa mudança para a roça. Ah, um dia você falou da lembrança pra mãe. Falei. Ela falou: você tinha 3 anos. Olha, então você Eu lembra. lembro, porque eu tinha aquele negócio na minha cabeça, mas não sabia do Da que onde que era. é? Se era sonho, Se né? era sonho. Aí ela falou pra mim que foi a nossa mudança. Aí nesse lugar meu pai construiu uma fazenda bonita, Chico, de 2 andares. Você já viu aquelas fazendas que o pessoal construía, aquelas casas de 2 andares que ele construía no barranco? Sim. Então, aquelas janelonas lá em cima, embaixo ele guardava só arreio, sabe? Coisa assim de trabalho, né? Então, aí. E o suaio de madeira. Soalho de madeira. Ele andava muito de espora e aqueles sapatão, aquelas botinas barulhentas, aquelas botas. Então, quando ele andava assim, fazia aquele barulhão e ainda Já sabia acompanhava pelo barulho aonde ele da estava. espora. Que quando ele entrava, fazia aquele barulho, sabe? Como é que era o nome do seu pai? Pedro Barbosa dos Santos. Pedro Barbosa. Nossa, o pessoal aqui ainda tem recordação bastante dele. Bastante. Ele era bem Que conhecido engraçado, mesmo. é porque esse nome Barbosa é bem conhecido em São Então. Luís. Tem várias famílias, Barbosa é uma Eu não só. sei, só sei que na atividade tem uma. Mas meu pai era também. Pode ser até que aqueles Barbosa da atividade seja Você parente sabe meu. o seu Pedro da Alexandrina? Ele Ó. chamava Pedro Barbosa. Então, aquele homem lá, eu desconfiei que ele era parente nosso. E É. você sabe também o Valdomiro? Ele é da Sei. Redenção, Ele né? é também, é. O Valdomiro Sebusay é meu conhecido. É. Já conheceu ele. Então. É, você é um pouco mais velho que Pra ele, né? você ver como o mundo é pequeno, né? Opa! Nós estamos tudo É onde uma paramos? família só. Onde paramos é assim, eu perguntei pra você se você lembra da casa antes do pai separar da mãe, né? Então, tinha essa casa aí, porque da venda eu não me lembro. Você lembra da casa, alguma Porque coisa? da venda né, eu era muito pequena mesmo. Então, mas de lá eu me lembro. Mas lá vocês não trabalhavam, né? 5 anos Não, vocês não eu era trabalhavam. muito pequena, né? Mas o meu irmão já. O Ah. meu irmão, ele é mais velho que eu, 3 anos. Então, se eu tinha mais ou menos 3 anos, meu irmão era 6 anos. Ele não estava trabalhando ainda não. Mas eu acho que com 7 anos ele já ia no pasto buscar as vacas, assim, e prender bezerro, já tinha serviço. Tá. E aí, você lembra quando o pai separou da mãe? A mãe foi para São Luís morar na cidade mesmo? Então, quando ele separou da mãe, ele não falou para a mãe que ele ia largar nós, entende? Ele que Essa menininha, largou essa a Neide, Neide? era um bebê, ela tinha acabado de nascer. Mas ele largou por quê? Você pode Porque falar? tinha uma amiga, uma vizinha nossa, que chamava Benedita Guilherme, dos Guilhermes. Então, e ela não saía de casa, ela era uma solteirona. Solteirona entre aspas, porque naquele tempo, se a pessoa chegasse aos 25 anos sem casar, já era solteirona, né? Porque Entendi. todo mundo casava cedo. E os dois começaram a ter um caso sem a minha mãe saber. Aí, mas depois, um dia, meu irmão, ele passando perto de um mato, assim, que ele tinha ido buscando. Ele viu. Ele viu alguma coisa, que ele viu o cavalo do meu pai amarrado lá, entendeu? E criança curioso, ele viu alguma Não coisa tem que não malícia, devia né? e contou pra mãe. A mãe não acreditou, porque ela Nossa. era pra ser a madrinha dessa menina aí. Aí, só que a minha mãe já ficou esperta, né? É. Que meu pai gostava muito de jogar baralho de noite e juntava aquela turminha e ela não saía de casa. Quando nascia uma criança, ela ia lá ficar com a minha mãe, que a minha mãe todos os partos eram em casa, né? Mas então foi o pai que resolveu. Aí ele falou pra mãe assim: ó, eu vou arrumar uma casa em Pinda, porque eu tô querendo mexer com um caminhão, porque ele já tava muito cheio de gado, muito cheio de Bem terras, de vida. bem de vida. E como as crianças estão tá crescendo, eu acho que eu vou levar você pra cidade pra você pôr essas crianças na escola. Mas minha mãe era uma escrava, entendeu? Aí ajeitava tudo pra ele, né? Minha mãe era uma escrava, então ela achou até que era bom, porque ela naquele tempo ela disse que pesava 45 quilos. Sua mãe trabalhava direto. Direto, muito, muito. Não tinha dieta de quando Não dava nasceu, nem fazer dieta. nada. Não dava pra fazer nada. Era direto. O primeiro filho ela perdeu de tanto trabalhar que ela levou um tombo. Aí ele foi, quando passou uns tempos, né? Ela ficou sabendo pela boca de uma outra pessoa que a fulana tinha ido também. Que ia pra São Paulo, pra casa do primo. Mas os dois tinham combinado, daí os dois ficaram morando junto.
Aí a minha mãe não quis ficar lá mais na roça. Ali no Bom Retiro, esse É, no cara. Bom Retiro. Ah, qualquer pessoa que chega lá conhece a história. Porque naquele Sei. tempo não era uma coisa comum de um pai de família deixar a família, entende? Era muito difícil. E depois minha mãe foi morar em Pinda também, mas aí meu pai morava com a fulana num lado e nós no outro. Ah, ficou assim? Ficou. E Aí como ela. que era isso para vocês? Ah, eu era pequena ainda, Vocês não entendiam muito não bem entendia que muito bem, mas sabia o que estava acontecendo. é. Porque a gente sentia falta, eu sentia falta dele em casa, né? Eu via ele chegando, indo embora, entende? Mas isso foi antes de você vir para morar com ele aqui no Bom Retiro de volta com 12 anos. Não, Isso. depois que ele foi Ah, para lá, depois. ele realmente comprou um caminhão, mas não deu certo, ele voltou para a roça. Ah. Ele voltou para a roça. E aí, a minha mãe ficou uns tempos lá em Pinda, mas ela não acostumou, né? Porque ela não acostumou com a situação, né? Aí É, o irmão os dela trouxe ela vizinhos. embora. Inclusive, o meu pai que criou uma raiva no meu tio, porque achou que não devia ter trazido a minha mãe, mas não tinha condição de nós ficar lá naquela situação. Porque ele ficava com a outra, né? Nós ficava sempre sozinho em casa. Não é? É. E aí foi uma encrenca danada, Chico, porque ele não queria dar nada pra gente, né? Mas ele E deu a casa pelo precisou menininho. levar no juiz, entendeu? Ah, é? A polícia veio buscar ele aqui na roça. Nossa. Porque a polícia chegou lá, nós estávamos deitados tudo numa esteirinha no chão, assim, aquela criançadinha, na casa, uma casa emprestada lá de um compadre deles, né? E o cabo chegou lá e falou assim, nossa, essas crianças estão nessa situação, nós vamos buscar o Pedro agora. E vieram mesmo buscar. Só que ele tinha dinheiro, tinha advogado, não foi preso, né? Claro, né? É. Mas aí ele comprou uma casa, colocou no nome da minha mãe e começou a dar uma pensão para nós. Finalmente. É. Nós ficamos tempo em São Luís e depois a minha mãe resolveu ir para Taubaté. Aí o que que ela fez? Ele comprou outra casa em Taubaté, colocou no nome dela e vendeu a casa daqui. Aí eu fiquei com ela lá até 12 anos e fui para a roça. E veio para roça, né? Na verdade. Mas daí eu já estava morando em Redenção. Ah, já era outro lugar. Era outro lugar. Era lá naquele lugar lá que ele tinha esse movimento das 60 vacas que eu contei para você por vez. Ah, era lá que Era tinha, lá. na Redenção. Mas ele tinha as terras dele aí no Bom Retiro ainda. Entendi. E meu irmão um dia contou para mim que ele tinha 100 alqueires de terras aí no Bom Retiro. Uau. E eu voltei no Bom Retiro só depois de muitos anos, acho que já tinha uns 40 anos, que eu tinha aquela curiosidade para ver, né? Sei. Aí eu voltei para ver. Nós fomos lá no Você viu lugar. a casa onde você... Não, a casa não existia mais, Não só existe. existia porque naquele tempo eles faziam a casa em cima do alicerce de pedra. E tinha uma subidinha assim para entrar na porta da sala. Só tinha aquelas coisas que Só foi feita de sobrou a pedra. subidinha e a É. pedra. Aí nós conversando com o dono de lá, né? Ele tava contando para nós como é que tava lá, a história, tudo. E eu voltei só nessa época aí. Mas o movimento maior dele mesmo foi em Redenção da Serra. Ô, Agostinho, e como é que foi para você, assim, você com 12 anos na sua cabeça, foi porque você preferia morar na roça ou você que sentia falta do pai? O que que era isso? Ah, eu sentia falta dos dois. Ele As era muito duas coisas. rígido. Ah, Ele mas você... era um terror, mas a gente também não fazia nada para provocar, né? Então, dava para Ah, aguentar. dava pra aguentar. É. A situação era aquela, né? A gente trabalhava muito. A única festa que a gente ia, que a gente achava que era uma festa, eram as festas do bairro. E a missa de mês, que a gente tirava o leite na maior correria para poder ir. Pra ir na festa e pra ir no, na missa. Na missa, porque lá juntava toda a turminha, né? E eu me lembro do meu irmão uma vez, ia ter uma festa em Redenção. E ele tirando leite, né, coitado? Ele tinha uns 16 anos naquela época, ela correria, eles iam de bicicleta, né, eles iam andar 5 léguas de bicicleta. Mas para eles aquilo lá era moleza. É. Então, e ele de repente some uma vaca e a vaca tinha caído na água. Então estragou a festa. Aí foram tirar a vaca da água, né? Cuidar, tirar o couro, fazer tudo, e não deu para ir na festa. Vocês tinham sapato? Assim, Não. não tinha sapato. Inclusive, uma vez foi um veterinário lá em casa e ele levou uma moça que acompanhava ele, uma senhora, né? Acompanhava ele, porque ele ia lá sempre para fazer medicação no gado, ver como é que estava a situação, tudo, né? Para orientar. E ela falou assim pro meu pai assim, ó, seu Pedro, o senhor não devia deixar as meninas andar assim. Porque o barro, né? A mangueira dele era tudo paralelepípedo. Ele andou quebrando pedreira para tudo quanto é lado, era de paralelepípedo. Ele, seu pai quebrava? Não, mandava alguém quebrar. E quebrava com dinamite, Ah, com sabe? Com dinamite. dinamite. Vinha aquelas pedrinhas certinhas, né? Que o calçamento era tudo. Tudo desse jeito. É. E aí, mas assim mesmo dava muito barro no lugar que as vacas comia, sabe? Na cocheira. E era eu que limpava, eu e a minha irmã. Não Tinha essa que uma. limpar todo dia? Todo dia tinha que limpar.
Agora você imagina só a situação. Mas vocês tinham mangueira assim? A Era gente balde? raspava e carregava no peruzinho e jogava tudo num canto lá. O esterco. E jogava água com um cano d'água que tinha. Ah, tinha um É, cano. que tinha Mas muito. já tinha os canos pretos? Não. Ainda não, né? Mas sabe, eu não lembro como é que era o Eu acho que cano. não era preto, não. Ainda É, não eu não devia, sei, eu não devia ser lembro não. borracha, devia ser de borracha. Eu me lembro que na cocheira tinha água encanada, mas era cano desses canos de De metal. De metal. metal. Cada Tá. 3 coxas tinha uma torneira. Então vocês trabalhavam esse mangueiro sem bota, sem nada. Sem bota, ela falou pra ele. Porque elas estão ficando mocinhas, isso aí vai ficar fazer mal pra elas, é muito frio. E ele. A única pessoa que usava botina lá era o meu irmão. Nós não. Por que que o homem usava e as mulheres não? Então, você vê como é que era. Então você falou ficar mocinha, então a mãe conversava com você, esse negócio de começava a sangrar, a Não. menstruação? Como é que Isso você... aí a gente via as coleguinhas falando. Ainda era Escuta. uma vergonha, Chico, que nossa senhora. Vergonha de falar disso. Vergonha de falar disso. Então a gente não tinha assim uma conversa franca uma com a outra. Uma tinha vergonha da outra. Sei. E conversar com o pai e mãe piorou ainda. Piorou. A minha mãe, então, ela só conversava com a gente depois que casava. Aí sim. Quando era criança, Deus, mãe, Deus abençoe. E ele também. Jura? A mãe Não também? tinha diálogo nenhum. Nenhum, nenhum. Abraçar, nada dessas coisas? Nunca, nunca. O meu pai tinha mania de sair à noite, depois que a gente terminava o serviço, e na casa dos vizinhos, né, para conversar um pouco, tudo, né? Nossa senhora, eu sentia um sono porque ele acordava muito cedo. Se dormisse, ele batia na gente. Se desse um cochilo na casa do vizinho. Porque a gente sentava Ah, assim, vocês iam nós junto? ia junto. Nós sentava assim, né, ficava escutando aquele blá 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 deles que não interessava Que pra não gente, interessava e nada. dava sono. Lógico. E ele ficava, ele já falava: ó, se cochilar, apanha, hein? E às vezes não tinha criança para brincar nem nada, era só adulto, porque quando tinha criança, né, saía lá no terreiro e ia brincar e tudo, né? Não podia cochilar. E eu tinha uma vontade de quando saía junto com ele assim, né, de segurar no braço dele pra gente, né, ir pelas estradas, né, porque era escuro e tudo. Nunca tive coragem, Chico. Você não tinha coragem do Não. medo da reação dele. Nunca tive coragem. Aí não chegava perto um do outro de jeito nenhum. Ô Agostinha, o que que você acha que esse tipo de educação influenciou na sua vida, no seu comportamento, na pessoa que você é hoje, tanto do seu pai e da sua mãe? Olha, Chico, eu vou dizer uma verdade pra você. Eu acho que antigamente a gente tinha muito mais respeito, mais consideração, mais amor. Porque agora tem muito agarramento entre pai e filho, mas não tem esse tipo de coisa. Eles não têm respeito, falam o que é para os pais. Nós jamais falaria alto com o nosso pai, nem com a mãe. E olha que eles não falavam assim: ó, você não pode falar assim comigo, não. Deus o livre guarde se falasse. Mas você não sente falta dele ser um pouquinho mais carinhoso? Quer dizer, naquela É, época? podia, né, Chico? Podia, né? A gente sentia falta, sim, imagina. Tinha dia que ele tava de bom humor, que ele começava a brincar com a gente, brincar assim, né? Ele sempre ficava alegre, ele não bebia, mas em cima da mesa sempre teve 1 litro de pinga. Sabe essas pingas de lambique? Sei. Ele ganhava muito. E às vezes ele comprava também. E ele tinha assim, deixava lá para quando os amigos chegavam, Dos experimentava um golinho. amigos, ele não bebia. Ele bebia um golinho na hora da comida, só um golinho. E às vezes ele bebia um golinho a mais e ele ficava risonho, sabe? Então nós ficava tudo em volta dele. Essa hora era boa. Era boa. Mas também era só essa hora, porque no geral nós ficava feliz quando ele saía e quando ele voltava nós ficava triste. Se fosse de noite todo mundo ia pra cama. Pra não ver o pai chegar. Para não ver o pai Pra chegar? não ver o pai chegar. Não, mas eu não entendi. Por que que não queria ver o pai Porque chegar? ele não era uma pessoa assim, passava, a gente tinha medo dele. Todo mundo tinha medo. Mas ele batia em vocês? Ah, batia. E eu nunca levei uma surra dele, porque se ele desse uma surra em mim, eu morria. Nossa Senhora. Eu tinha pavor dele. Agora, minha irmã, a Jacira, que é a mais velha, né? Ela era muito. Tinha um gene muito forte, sabe, Chico? Eu sempre tive uma coisa com aquela madrasta lá, porque como o pessoal fala madrasta, é porque é madrasta mesmo. E ela gostava muito de contar coisas pro meu pai, e meu pai não perguntava se era verdade, ele já vinha Ele batendo. acreditava. Então, a minha irmã apanhava de reio. Nossa. E ela era tão ruim que ele podia bater nela, ela não chorava e falava para ele: pode acabar de matar. Então ele batia nela a quantia que ele achava que era para bater. Agostinho, eu perguntei para você o que deu de influência na sua educação, né? Mas pelo jeito você não acha que foi terrível, então. Não, eu aprendi muita coisa com ele, né, Chico? É. Eu tenho muito exemplo dele, né? Porque ele sempre falava para a gente assim: olha, a gente pode ser pobre, mas a gente tem que ter crédito. Ele falava para nós assim: vocês sempre paguem as contas de vocês direitinho,
Porque a pessoa que tem crédito não é pobre. E isso eu sempre guardei comigo. E nós aprendemos a trabalhar bastante com ele também, né? E com a mãe, o que que você guarda da mãe? Olha, da mãe, eu vou dizer pra você, minha mãe nunca mandou lavar uma louça. Tudo que eu aprendi pra fora. Porque ela fazia? Ela fazia, ela nunca mandou. Ela não. Ah, casca uma cebola pra mim. Não. Lava essa roupa pra mim. Não. Não. Nada. Tudo que eu aprendi, olha, eu aprendi com a minha irmã, com a Jacira, né? Que é a minha irmã mais velha, que ela era uma segunda mãe para nós lá, embora a diferença de idade fosse Ela pouco, foi né? antes que você, né, para morar com o pai, é isso? Ela foi. Ela foi antes. Mas depois ela casou cedo também, nós ficamos sozinhos com a madrasta, né? E aí nós tivemos que aprender. Eu aprendi umas coisas também, porque meu irmão casou com 18 anos. Eu com 16, meu irmão com 18. Porque ele criava os filhos, sim, para casar. Pra casar. Para casar. Aí eu vi minha cunhada era uma menina assim muito prestimosa, lavava roupa muito bem lavadinha e tudo. E eu aprendi com ela também. Eu via, né, o exemplo, entende? Porque quando você tem gente que pode viver a vida inteira assim numa situação dessa que não aprende nada. Agora tem outros que olham, nossa, é bonito, né? Eu também quero, né? E você foi desse Era a minha jeito. situação. Então, aí eu aprendi com ela, eu cuidava da casa, eu lavava as roupas, né? Porque teve uma época que eu fiquei sozinha com o casal. Em Ah, casa, é? é, e sozinha. Meu irmão casou, minha irmã casou, Aí ficou sobre você. fiquei só sobrou Mas eu. aí sobrava o mangueiro só pra você? Não, daí tinha mais empregado, né? Ah, É, tinha eu empregado. ajudava ela também, mas já não ajudava tanto. Então, quando você tinha você e a sua irmã, que vocês limpavam esse mangueiro, nos outras horas vocês faziam o quê na casa? A gente saía para cortar trato com eles, pro gado. Ah, saía igual com os Subia, homens, tudo? subia no carro de boi, meu irmão junto, né? E a gente ia lá, era assim, era três cortando. E três carregando. E botando no carro. Nossa Senhora, eles colocavam, dava até dó de ver a junta de boi para subir o morro. Ficava pesado. Porque eles tinham que trazer o máximo possível. Ah, então fazia um negoção alto. Alto. Daí nós vinha todo mundo a pé, né? Amarrava de É, amarrava tudo, tinha aqueles paus aquele do lado assim, freiro, né? freiro que eles falavam. É. E você conhece tudo aí, né, Chico? Pelo amor de Não, mas é de tanto escutar, né? Deus. Então, e aí amarrava aquilo ali, trazia. Descarregava aquilo lá e às vezes, quando chegava à tarde, quando chegava no final, que você conseguia encher os dois carros, eles já adiantava, já cortava um eito lá e deixava no chão para vir buscar outro dia. O outro dia. É. E aquilo lá misturava com cana, com capim. Meu pai tinha muito trato, ele tinha uma várzea assim, você olhava assim, era tudo verdinho assim, ó. Mas, ô Agostinha, com o que vocês cortavam o bastão? O lírio, o que que era? Com Era enxada, facão, com penado, podão? sabe? Ah, com Sabe penado? penado. É, porque o penado já é curvo, né? Ah, é com Só aquele que penado curvo. tinha o cabo curtinho. Que nem aquele de cortar arroz, mais ou menos, parecido com o Era de com cortar. aquilo lá. E o pai falou que tinha plantação também, né? Abóbora, milho, todas essas Plantava coisas. tudo, nossa, plantava E muito. vocês ajudavam isso também, não? Mas não era obrigatório. Às Ah, vezes isso não. ia só na farra. Porque ele não gostava que a gente plantasse milho, porque ele queria que colocasse três sementinhas E de três a quatro. vocês botavam as E a olhas. gente botava mais. Aí quando nascia os pés, era aquela encrenca. Aí ele sabia, né? Então ele não gostava quando a gente fosse plantar milho junto com eles, não. E também trabalhar assim de carpi também, nós nunca trabalhei, eu nunca trabalhamos, nós trabalhava muito na mangueira. Na mangueira. É. Que vamos explicar. Mangueira, aqui em São Luís do Baratinga, na atividade, é o lugar que lida com o gado, É, que né? Com as tira o leite, vacas, que é, tira o é. leite. É. Que lá em outro lugar de São Paulo chamam de mangueiro. É, eu já ouvi falar mangueiro. Eu acho que até mangueiro ficaria melhor, né? Porque mangueiro dá a impressão que é a Que é árvore. a árvore, né? É. Ah, os minerados chamam manga também, na manga. Já ouvi falar. Ah, Em sim, vez é. de mangueira e mangueiro, chama de manga. Eu acho que é os nordestinos mesmo que fala isso. Mais pra cima é manga. Cada lugar tem um nome. Mas o meu pai era um homem muito adiantado para a época, Chico. Era? Em que sentido? Naquela época que o pessoal não conhecia praticamente nada sobre gado, e ele já estava muito adiantado, porque ele andava muito, sabe? Ele andava ali por Santa Branca, onde já tinha aquele leite tipo B. Sei. E ele queria implantar lá o leite tipo B. Ah. E naquela época ninguém conhecia silagem. Ele chegou lá e já construiu o silo. Ah, ele fez silo? Só ele que tinha o silo. Olha Só ele. só. O silo tá lá até agora. Mas é silo de concreto, ele De fez concreto. cimento. Sabe aquele redondo? Sei, é, eu tava Então. pensando nesse mesmo, né? Então, ele até o primeiro ano que ele encheu, ele perdeu tudo. Porque ele não fez Não fez direito. o manejo correto, né? É. Aí ele perdeu. Não pode entrar ar, Não né? pode entrar ar. É. Aí ele teve que jogar tudo fora aqui, ele fez de novo. Então ele era uma pessoa assim estudiosa no assunto, sabe? É. Interessado. Seu pai sabia ler e escrever? É muito mal.
Mas era interessado nas Mas é coisas. o suficiente para ele. Ah. Ele lia tudo, sabe? Mas era o suficiente para ele se virar. Igual a minha mãe também. Nunca foram na escola. A minha mãe que ensinou um pouquinho para ela foi a irmã, né? E ela também, ela lia A também. Jacira Não, a ensinou? minha mãe. Não, mas quem que ensinou sua mãe? Foi a Jacira? Não, foi Quem? A a irmã irmã dela. dela, a irmã Ah, dela. tá. Naquele tempo ninguém ia para a escola, Chico. Sim. Era um passando para o outro. Ah. E aí, meu pai também foi a mesma coisa. Eu acho que até foi a mãe que ensinou ele. Que ensinou seu pai? É. Meu Interessante. pai assinava o nome dele, né? Escrevia um pouquinho. Lia alguma E coisa. porque para ler era sempre mais fácil, depois conhece as letras, né? É. E Fazia os cálculos dele o certinho. dinheiro ele sabia, os números Sabia, devia saber, sabia. né? Direitinho. Você falou que você era interessada, né? Tanto que você foi estudar enfermagem depois. Você foi na escola quando é criança, não? Então, eu nunca fui na escola de roça. Porque eu estudei aqui em São Luís, naquela antiga escola ali, né? Mas era rigorosíssimo. Jesus, eu tinha pavor da escola. É? Nossa, os professores eram demais. Exigente. Antigamente, Chico, falassem ir para a diretoria, era o bicho. Sei. Agora não, agora nem existe isso, né? Não Diretoria. sei. Eu tinha a impressão que lá na diretoria tinha algum monstro, sabe? Quando um coleguinha, você vai para a diretoria agora. Nossa Senhora! Era o fim do mundo. Aí a criança ia lá, passava o dia inteiro lá, né? E no geral a gente O não dia inteiro? passava o dia inteiro lá. Ah, não era ir conversar e voltar. Não, deixava a aula lá, ficava lá de castigo lá. Castigo. Parece que punha de cara para a parede. A turma falava Você até nunca em. foi? Nunca fui. A turma falava até em caroço de milho no chão. Acho que isso era mentira. Acho que isso não chegava a fazer, não. Você nunca foi, você não Não, sabe, não, né? eu nunca fui, graças Mas a tem Deus. essa história, sim. Eu nunca fui, Mas não. isso existiu. Eu sempre fui uma menina medrosa. É. Quando eu saía desse negócio de briga na escola, sempre existiu, né? Ah, Eu claro. saía da escola e já tinha aquelas meninas que gostavam de brigar uma com a outra, sabe? É mesmo? Nossa, Menina. já saía uma correndo, a outra correndo atrás para Puxar puxar o cabelo. cabelo ali em São Luís. Eu passava na outra calçada, de medo Longe, deles mexer, desgarrados com o cabelo. de eles achar que eu tava. Ah, nós tá olhando, vem cá. Eu Sei. passava na outra calçada, nem ficava olhando a briga. Isso. Então eu nunca briguei na escola, nunca fui em diretoria. Isso era boa aluna? Eu não era boa aluna, não. Não. Sabe por que eu não era boa Você tinha que aluna? trabalhar. Não, porque naquele tempo a gente não trabalhava, né? Eu morava com a minha Ah, mãe quando ali, você estava com a né? sua mãe, você não trabalhava. Morava com a minha mãe ali. Mas porque a gente não tinha assim ninguém para ajudar. A mãe nunca pegava num caderno porque ela também não sabia. Sei. Então não tinha ninguém para ajudar a gente. Então a gente Então. ia na escola, voltava, mas não, chegava em casa, não tinha ninguém para ajudar a fazer Mas nada. você tinha livro, né, para Tinha aprender. livro, mas a gente ainda não tinha interesse. Ah, e o que que você fazia no seu tempo livre, então? Nossa, Chico, eu me diverti muito em São Luís do Partinho. Eu fiquei até os 9 anos. Ah. Mas eu me diverti muito. O que que você As fazia? festas do Divino era assim, era a semana inteira. Nossa, era o paraíso, então. Olha, tinha comida a semana inteira. A cidade fervia de gente. Quando chegava um domingo antes, que era o encontro da bandeira, né? Acho que você já Sim, viu o encontro da bandeira, eu né? filmei, é. Olha, era só gente chegando com cavalo e cargueiro. Aquelas casinhas, porque lá tinha muita casinha de aluguel, assim, que Sim, e alugava eles alugavam para vir para ficar na para festa, festa. né? Enchia de gente, mas não era uma família só no quartinho, não era duas, três famílias. Na casa da minha mãe também enchia de gente. Os Era parentes que livre vinha, acesso. é livre Se acesso. não fosse parente também podia vir, ela não ligava Que não. legal. Quando chegava na hora de dormir, não precisava ter quarto não, era tudo no chão. Estendia Eles já esteira. traziam esteira. Eles traziam Trazia. esteira. Trazia os rolinhos de esteira e eles mesmos já jogavam pelo chão, Que sabe? Não tinha legal. luxo, não tinha nada. E eu me diverti muito. Quando chegava na época do Natal, tinha aquele negócio do presépio lá que as pastorinhas iam de casa em casa, né? As pastorinhas? Tinha pastorinhas em São Luís? Tinha as pastorinhas. Até agora ainda tem. É, olha É, no só. presépio. Então eu acompanhava. Eu nunca consegui ser uma pastorinha porque minha mãe nunca ia. Eu nunca tive coragem de pedir: mãe, faz uma Faz uma roupinha pra mim. roupa, né? Não. Nunca tive coragem, sabe? Então eu ia, tá, eu acompanhava. Então eu era aquela menina feia, descalça, cabelo sem pentear. Eu era aquela menina Mas feia. tava lá, né? Tava lá. Acompanhava É. tudo, Chico. Ah. Na escola, Chico, eu ia descalço, você acredita? Aquele frio em São Luís fazia muito frio. Eu saía meio de meio, mas tinha dia que a gente mal conseguia segurar o lápis De frio. de frio. Mas e as roupas suas assim? Você Então não as tinha roupas. roupa adequada, Porque então. naquela época a gente não usava calça comprida, Era era só saia, vestido. É, vestido. vestido. Aí usava aqueles vestidinhos, minha mãe fazia uma blusinha de franela no inverno e era para passar o ano inteiro a blusinha. E tinha uma outra blusinha que era para as festas. Mas só Sei. que na escola ela não dava essa blusinha para vestir, ela só dava de franela mesmo. Entendi. E aí era para tremer de frio, Chico. Não tinha uma meia, nunca botei uma meia no meu pé quando era criança.
E como também não tinha essa sandália havaiana ainda, era de pé no chão mesmo. Pé no chão. Todo dia de pé no chão. Gente, Mas não era novidade, porque a maioria a ia maioria era descalço. assim, Ia né? descalço. Você passava frio, mas era assim, a vida era essa. Né, a maioria era pobre mesmo. E também não tinha merenda, porque você tinha que comprar. A merenda era comprada. Eu nunca tinha dinheiro. Então, antes da merenda, passava uma senhora, né, que tomava conta das crianças no recreio. E ela levava uns cartãozinhos assim, chamava ponto. E ela perguntava: quem vai tomar sopa hoje? Quem tem dinheiro, né? Ah, É, tinha que tinha pagar. que pagar. Aí ela já dava o cartãozinho para a criança, né? Tinha dia que a criança queria tomar sopa, outro dia não gostava, também não comprava, né? E eu nunca tinha dinheiro. Aí o que eu fazia? Eu ia para a cozinha, ajudava a lavar os pratos, tudo, mas nem comia o que Para sobrava. comer um pouquinho, É. o que sobrava. O que sobrava lá era nosso. Mas não era só eu, não. Tinha uma marrenca de Que menininha que fazia isso é, também? nós ia. E eles deixavam, lógico, né? Deixava, né? A gente ajudava lá. É. Ô, Agostinha, e quando ficava doente, você lembra? Em qualquer casa que você morou, dos remédios de mato, você lembra alguma coisa de benzedor ou de farmacêutico? Como é que era? Então, não tinha médico, Chico. Nós Não. morávamos em frente ao hospital ali, que a casinha da minha mãe tá lá do meu jeitinho. Que era a casinha que nós morávamos, bem em frente ao hospital. Que hospital, a Santa Casa? É, o hospital ali de São Luís. Tem uma benzedeira ali que mora ali em Dona Vitorina, não tem? Ah, não sei, isso Você não lê? não é do meu tempo. Parece que tinha uma benzedeira ali que morreu agora de pouco tempo. É? É. Então era em frente ao hospital Então, mesmo. não tinha médico. Aliás, tinha um médico lá, o doutor Magalhães, mas que ele não sabia nada, coitado. E tava tão velhinho também. Eu acho que eu não sabia, só receitar melhoral pra turma, que não tinha dipirona naquela época, né? E no, nesse hospital lá, não internava ninguém, só tinha uma senhorinha que ela não andava, então ela ficou lá naquele lugar, lá morando lá. Tipo um asilo. E tinha uma senhora lá que até era comadre da minha mãe, que chamava Anésia, uma senhora de cor, que é madrinha até dessa menina aí, dessa minha irmã aí. E ela tomava conta lá. Mas ela não sabia nada de enfermagem, nada do mesmo, sabe? E dizem que o marido dela era um curandeiro. Então ela conhecia algumas plantas. Mas que eu não tive conhecimento, né? Porque eu também não tive interesse, né? Era criança e tudo, né? Não tive interesse. E eu me lembro que algumas mulheres iam lá para dar luz. Mas ia assim, com parteira, entende? Não pelo Sei, médico. Ia com não parteira. pelo médico. É, não, não é. Então. E a minha mãe, o que que ela fazia? Ela fazia esse chá quando a gente ficava doente assim. É, porque eu não sei, parece que naquele tempo ninguém ficava doente, né? Ficava. Eu não me lembro de ter ficado doente nunca. Não. Ah, nós tivemos sarampo, catapora, cachumba, É, isso essas eu coisas. também tive. Mas você lembra o que a mãe dava? O E, chá que ela ah, ela dava? usava muito hortelã, erva doce. Como é aquela um que dá aquela florzinha que a menina vai plantar lá até. Sabugueiro, não. Sabugueiro na época do Sarampo. sarampo. É. Sabugueiro. Já tinha no quintal essas coisas. Camomila. Camomila, Isso que que eu ela tava querendo vinha lá lembrar então. plantar, é. E gripe, Erva de sa... chá de folha de laranjeira, Chá de folha laranjeira. que era quente pra caramba, né? E erva de Santa Maria não dava pra Erva Santa bicha? Maria dava também para como lombrigueiro. Lombrigueira. O leite ferrado a mãe fazia, não? Olha, eu não sei fazer, a Lúcia aí sabe fazer leite ferrado, sabia? Jura? Ela que não morou na roça, sabe? Ah, Lúcia. A Não, Lúcia. peraí, a Lúcia não sabe fazer leite ferrado, não, ela sabe fazer aquele leite com chifre. Você Mas viu? então, ah, com É, com chifre. chifre. É que o leite ferrado também, algum bota chifre também. Então, o leite ferrado, então, mas essas coisas tudo nós usamos quando era criança. Você lembra de tomar Lembro. isso aí? E picada de cobra, picada de bicho, você lembra de alguém ter passado por isso? Não. Não, não lembro. Benzedor, a gente faz Então, oração. eu tive uma irmãzinha, né, que quando meu pai foi embora, ela ficou muito doente e até morreu mesmo, por falta dele, né? E ela ficou um ano doente, chamando por ele, ele não veio fazer uma visita para ela. Aí no dia que ela morreu, ela precisou o meu tio falar que era ele. Falou para ela assim: olha, Terezinha, é seu pai que tá aqui, filha. Deus te abençoe. E Ai, ela meu apagou Deus. na hora. Ela queria a visita dele. Entendi. E E foi o tio no lugar do pai. então, e essa menina aí, ela sabe, você já ouviu falar naquele negócio de que a criança fica doente? Como é que chama mesmo, meu Deus? Aguado. Aguado, Então, sei, foi aguado. aguado. Eu me lembro que a minha mãe levou ela muito em benzedor. Mas como meu pai nunca, nunca fez a visita, que talvez tivesse salvado a vida dela, ou ela fosse morrer mesmo, não sei, né? E ela acabou indo embora. Acabou indo Ela embora. durou um ano. Um ano É. assim, desse jeito? Agora, eu não me lembro de ter sido
Foi de ter ido benzedor. em Benzedor, não. Você não lembra da Maria Servino, do João Servino? Eu tive lá pertinho da casa da Maria Servini esses dias, você acredita? É. Ela morreu também, né? Ah, ela faz tempo E o já. E o filho filho também. também E o morreu filho já. também, Eu é. filmei ele. Eu assisti o seu vídeo. Mas então Então, você. a Maria Servina, meu pai falava muito nela, que ela gostava de jongo. Jongo, É. é, isso. Então, eu vi eles conversando, entendeu? Quando eu não podia participar de nada naquela época. Isso era conversa que você É, escutava. mas escutava. Então, ele falando que disse que, ah, não, mas o jongo, eles falavam que não era do bem, né? Que a Maria Isso. Servina, ela era meio do. É, o povo Ela mexia conta com essa outras coisas. história. Ela mexia com outras coisas. É. Então, e ele participava das festas na casa da Maria Servina. Seu pai? É. Eita! Meu pai. Seu pai é Então. curioso, hein? Então, eu acho que até a minha mãe deve lembrar da Maria Servina. Ô, Agostinho, eu tô dando uma tarefa, lição de casa pra você. Entrevista sua mãe, filha. Faz essas perguntas que eu tô fazendo pra você. Ela tava com o aparelhinho dela de ouvido ruim, eu acho que agora já colocou. É, mas se você falar no ouvidinho dela, vai Não, escutar. ela gosta muito de conversar, viu, Chico? Você Então. sabe esse pessoal antigo como é que é, né? E sim. Então. E Então. aí vai fazer bem pra ela também. Às vezes você vai escutar coisa que você nem esperava. Ah, com certeza, meu filho. A mãe tem Você não tem história. medo de escutar o que ela vai falar, Eu não, não né? tenho, não, do jeito nenhum. Porque Imagina. se você demorar muito pra fazer, eu vou querer eu entrevistar Não, mas ela lá. se ela tiver com o aparelho de ouvido dela bom, eu vou avisar pra você entrevistar. Tá bom. Sabe por quê? Porque você sabe conduzir certinho e eu já não sei. Mas você já escutou quantas vezes meus vídeos aqui? Você não sabe como que é as Ah, perguntas? mas eu não é a mesma coisa, não, Tem Chico. emoção, né? Você vai É, ficar emocionado e vai bagunçar. não é a mesma coisa, não. Então, Chico, mas eu via muito. Porque até depois que eu vi os vídeos seu, o que, que eu vi você falando na Maria Servina, eu fiquei pensando, puxa vida, mas eu ouvi o meu pai falar nessa mulher. Aí eu comecei a perguntar, assim como a tal de Dona Dita também. A dona Dita, Então, que morreu eu também. não conhecia a Dona Dita. Então, mas mas a Dona Dita também, que eu tenho pessoas aqui em São Luís que eu conheço que ia muito na Dona Dita. Sei. A mãe do Tadeu tem história para contar para você da mãe da Dona Dita. Sei. Que ela levou, que ela tinha uma criança doente e a Dona Dita curou a criança. Tem a dona Maria, a mulher do Raizeiro lá também. Lá no Raizeiro, ela tá viva ainda. Essa eu acho que eu não conheço, não. Mas eu fiz vídeo dela também. Depois você Mas olha lá. o meu pai, o Chico, voltando atrás naquela história do pessoal que ia lá em casa, folia do divino, você precisava ver eles dançando catira, que coisa mais linda, naquele Bonito. soalho. É, nossa. Naquele soalho. Isso era bonito, né? Muito bonito. Agora que você tá falando isso, eu lembrei de perguntar um negócio assim. Você casou com 16 anos. Como é que foi essa história? Uma pessoa casar com. Eu com 15 anos, eu era uma criança. E eu também, né, Chico? Todos nós. Agora eu fico pensando que é absurdo. Porque, sabe, meu casamento foi um casamento arranjado pelo pai. Porque o menino estava trabalhando lá desde os 10 anos. E como ele era muito trabalhador, já conhecia toda a rotina do pai, sabia como é que o pai era, o pai queria segurar ele. Então qualquer uma das filhas era para casar com ele. Qualquer um assim. Então, aí o que aconteceu? Aí eu querendo agradar o pai, né? Sempre quis agradar o pai, né? Falei, então seja eu. Seja eu. É, não porque foi um Mas sacrifício. peraí, isso aí não era falado. Isso aí era percebido e você se colocava na situação. Era assim, né? Olha, O nós seu não. pai não chegou e falou assim: olha, eu gosto muito desse menino, eu quero que ele fique aqui. Não Nada. falava isso, né? Olha, e você precisa ver. Ele chegou no rapaz, ele tava com 20 anos, menino. E você 16. E eu ia completar 16 ainda. Ele falou assim: ó, você não quer casar com fulano de tal? Se quiser casar com fulano de tal, eu vou dar isso e isso pra vocês começar a vida. E nós dois já tinha um rolinho, já, Isca, sabe? né? Nós dois Isca. já tinha um rolinho escondido. Aí tá. Ah, já que é pra casar mesmo, né? Todo mundo casava cedo. Mas Casamos. peraí, e como que ele chamava? É, José Geraldo. Então, você chegou a conversar com ele antes do casamento, pegar na mão dele, pelo menos, falar alguma coisa? Ô Chico, depois que o meu pai que ele aceitou, ele falou pra mim assim, ó, seu pai tá querendo que nós casemos, o que você acha? Ele que veio falar pra você? É, falei assim, ah, não sei, vamos casar então. Nós já estamos no namorico. Aí ele durou um mês, foi o tempo de ir no cartório e arrumar a papelada. Mas namorico é o quê? É dar umas olhadas Ah, assim? só. Nem na mão pegava. Nem na mão. Ainda mais lá ele morria de medo do pai, ué. Ele morrendo de medo. É, E você também? eu era mais ainda. Mas aí ele falou assim pro meu pai, ó, mas eu não tenho nada, como é que eu vou casar? Eu vou dar dentro dos pratos pra vocês. Nossa, então não dá pra falar não, né? Porque ele queria se ver livre de mim, né, Chico? E queria segurar o rapaz, né?
que era um empregado como muito que ele bom, ia ver se livre de você? Você não ajudava, né? Você, ah, eu ajudava, presta mas atenção. Mas eu acho que ele queria ficar sozinho com a mulher que morava com ele. Porque só tinha eu em casa aí, né? Eu acho que ele não queria ver livre, eu queria que você ficasse por perto ali com, ah, com o trabalhador, né? É verdade, né? Porque nós casamos, nós ficamos lá. Mas você acha que ele tinha vergonha da situação dele, não? Você falou se ver livre, por quê? Não, eu achei sempre que meu pai queria se livrar dos filhos, porque ele, né, ia lembrar da mãe, ia lembrar da sua mãe, né? E no meu casamento não teve nada, Chico. Ué? Nada. Ele só deu as coisas. Porque no casamento da minha irmã, Jacira, até ela foi casar em Aparecido, e naquele tempo o pessoal ia de pau de arara, né? Sei. Ia de caminhão. Isso. Tá, ele levou um caminhão de gente, alugou um lugar lá que já era conhecido, um restaurante de um pessoal que ele conhecia aqui da roça, e deu um almoço. Foi até bonito. No meu, eu falei assim, eu não quero que fulana vá, que era a mulher que morava com ele. Ixi. Eu quero que a minha mãe vá, porque a minha mãe não foi no casamento da minha irmã. Aí ele não deu. Aí ele falou assim, então tá bom, se você não quer que ela vá, eu não vou fazer nada no seu casamento. Mas ele pelo menos deu a casa e o enxoval, tudo. Aí o que aconteceu? Ele tinha jipe. Fui eu e o noivo, meu irmão foi meu padrinho e ele foi o padrinho do noivo. E a madrasta foi, não? Não, não foi. Você não queria? Não, a madrasta não foi. Era a sua condição? É, a minha mãe também não foi. Uhum. Mas ela também não foi. E aí nós voltamos, chegamos em casa, tinha uma janta, só para os mais íntimos, né, os mais chegados, não foi convidados vizinhos, nada. E onde vocês foram morar? Então, aí ele na tinha... Na propriedade mesmo? É, tinha um outro sítio que ele tinha comprado há pouco tempo, que era perto, sabe? E tinha uma casa lá que estava vazia. Aí nós fomos morar lá. Mas ele queria que o Zé Geraldo continuasse trabalhando com ele? Ele continuou trabalhando com ele. Continuou? Continuou. Mas meu pai tem uma visão assim muito grande das coisas, sabe, Chico? Ele queria ir para o Paraná para plantar soja. Naquele tempo, soja? O pessoal nem falava em soja então, ainda. Então, era muito cedo para soja. Porque ele andava muito, ele viajava muito. Ele escutava muito as conversas, né? Não, ele ia lá ver mesmo. Ele ia lá ver? Ele ia. Ele tinha vez que ele saía de casa, ele passava uma semana viajando. Não era nem café, já tinha passado não, café, já ele era na soja. Plantar soja. Aí o que ele fez? Ele começou a se desfazer das propriedades aqui. É. E ele começou a já ver o outro lado lá, ir lá. Ele ia lá e já vinha contando, ó, tô vendo isso e isso lá, e nós vamos embora. Ele ia de jipe, será não? Ia de jipe. De jipe. Só que ele não ia dirigindo, né, porque, claro, né, naquela época ele não tinha toda essa habilidade, né. Mas ele sabia guiar. Ele dirigia. Mas não tinha carta. Mas aqueles jipes, né, antigamente eram muito violentos, né, aquele, nossa, aquela duro. Tração nas quatro rodas. Barulhento. Aquilo lá pra você viajar, você ficava moído. Nossa senhora, consertei. E quando chovia ainda, né? Então. Pó na estrada? Pó na estrada, era tudo aberto. Era aberto. Aquela capota de... Nossa, de lona, de né? Lona. De plástico. Então, aí ele chegou aí pro Paraná mesmo. Mas ele deixou bastante coisa por aqui. Quando ele chegou no Paraná, ele ficou doente. Começou a ter uma doença nele lá. Ele naquele tempo não se falava em SUS. Ele começou a gastar tudo particular. Aí eu acho que ele ficou lá. Eu não cheguei pro Paraná. Fiquei pra cá com meu marido. Deu doença nele? É, ele ficou doente. E ficou diabético. Eu acho que ele tinha mais ou menos 42 anos por aí, já ficou diabético. Nossa. E o médico falou assim, ó, vocês não precisam ficar com medo, porque não é hereditário. Seu pai fez uma extravagância muito grande e afetou o pâncreas. E graças a Deus, realmente, nós não somos diabéticos. Mas e daí? Ele ficou doente? O que aconteceu? Então, aí ele veio, ficou internado no Hospital das Clínicas, em São Paulo. Daí ele voltou para Taubaté. E aí o diabetes foi piorando, porque ele não fazia... No começo, dieta. Quando ele descobriu, ele queria dar um tiro no ouvido. Não, essa doença não tem cura, porque ele era ignorante, assim, sabe? Qualquer coisa que ele dá tem cura, a pessoa quer morrer, né? Não, não tem cura, eu vou me matar, porque não sei o quê. Ele viu que não doía nada, ele também não fez dieta. Ah, tá. Aí começou a aparecer aquelas feridas na perna e sim, tudo, né? Sim, é, começou a deteriorar. E ele morreu com 55 anos. Morreu novo, e não realizou o sonho dele, de plantar soja. De plantar soja. Mas ele chegou a ter um armazém muito grande lá, que ele... Lá no Paraná? É, que ele supria uma fazenda com o armazém dele, que ganhava nossa, muito dinheiro. Nossa, seu pai era empreendedor, hein, tia? E meu irmão foi pra lá com ele, mas depois ele também voltou com ele, né? E ele chegou a fazer grandes coisas lá, mas ele não atingiu o nível que ele queria, que ele, né? É, porque ele morreu cedo também. Depois disso ele não conseguiu sarar. Não ficou bom mais da saúde e ele parou com tudo. Ô, Augustinha, vocês foram morar perto do pai ali, né? O Zé Geraldo continuou trabalhando pro pai. O que mudou na sua vida, assim? Como é que foi você tomar conta de uma casa sua? Nossa, Chico, porque tomar conta de uma casa, eu cheguei lá e tomava conta da casa direitinho. Do jeito que eu tomo conta da casa é aqui. É porque você já sabia, né? É, já estava acostumado, né? Tá. E a minha madrasta bebia muito.
Ah, é? E às vezes ela nem saía do quarto, né? Então sobrava pra vocês. A gente ia fazer, né? Fazer comida, fazer se virar, né? E eu também já tinha uns 14, 15 anos, já não era mais tão pequena, né? Então, mas não mudou muita coisa, não. A única coisa que mudou é que eu já não tinha aquele compromisso de levantar cedo, ir lá pra Mangueira e mexer com aqueles coxos de ração e mexer com o gado, né? Ficou eu mais forgado, então. Eu podia fazer, mas se quisesse. Tá. Embora meu pai queria que eu viesse. Claro, né? É. Então, mas foi isso. Augustinho, aí e pra ter filho, assim, vocês sabiam como que fazia? Alguém contou pra vocês? Como que era? Ah, mas eu vi o gado, né? Mas é isso que eu falo, pessoal da roça. Não, que nada. Muitos fica até sem graça quando eu pergunto. Eu falo, mas vocês não vê os bichos como fazia? Ah, mas a gente achava que era diferente com gente. Não, mentira. Vocês sabiam que mentira, era. Mentira, o pessoal sabia, sim. É. O pessoal da roça não é tão bobo assim, não. É, eu também acho que não, mas tem um que fala que diferente não. Como, gente? Não tem outro jeito. Não era verdade? É, eu também então, acho. Que nada. A minha filha nasceu, eu tinha 16 anos ainda. Faltava uns dias para completar 17. Mas de parto em casa foi? Quase, foi um parto muito sofrido, nós duas quase. Mas foi em casa? Com parteira? Não tudo. Tinha como, Chico. Foi em redenção. É. Aí, eu fiquei 2 meses na casa da minha mãe, porque não sabia, né? Achava que aquelas dorzinhas que dava já era pro filho nascer. O filho vai nascendo o tempo. É. Aí fiquei na casa da minha mãe em redenção. E meu pai tinha alugado uma fazenda lá em Natividade, um fazendão mesmo. Tinha até lugar para fazer rapadura. Nossa. Nossa, lá, se fosse lá, você ia. Agora não deve ter mais nada, né? Porque tem a represa lá também, né? Sim. Eu acho que desmancharam tudo. Então, aí eu fui para lá, né? Mas como eu já estava chegando perto do parto, eu achei que aquelas dorzinhas eram para isso. Pedi para vir para casa da minha mãe e fiquei 2 meses. Nada da criança nascer. Um dia meu irmão apareceu lá. Eu falei, mãe, eu vou em casa. Aí ela, não vai. Eu falei, vou sim, mãe. Fui, quando cheguei, acho que ele foi de jipe, e aqueles balanços do carro, quando cheguei de noite lá, já percebi que o negócio estava feio. É, não pode balançar no não fim, pode. Né? Já estava quase praticamente na hora da criança nascer, né? Aí tá, meu irmão trouxe eu no outro dia ainda. Aí chegou aí, a minha mãe chamou o único médico que tinha na cidade, que era o doutor Neymar, e foi lá, examinou, falou assim, essa criança vai nascer lá pro meio e meio. Mas eu já tinha passado a noite inteira já subindo pelas paredes. Eu tinha 16 anos, Chico. Nossa. Você imagina. Senhora. Aí ele falou pra mim assim, ó, a ambulância vai levar uma senhora que tá em trabalho de parto também na cidade. E na volta, se não tiver nascido ainda, ela leva você. Quando chegou ali, você sabe ali o registro? Ah. Ali na você sabe onde é o sei, registro? Sei. A ambulância pegou fogo. Nossa, meu Deus. Com o paciente que tava dentro. Tá, aí já não tinha mais jeito. E na cidade naquele tempo não tinha carro, Chico. Tinha um ônibus que vinha de Taubaté e ia até Natividade, dessas jardineiras. Sim. E caminhão leiteiro, se quisesse ir. Então não tinha o transporte? Não tinha jeito. Então você nasceu lá em São Luís? Ela nasceu em Redenção. Redenção, como você senhorinha falou. Que mal enxergava, foi terrível. Foi terrível. Quando chegou umas horas, a cidade inteira estava ouvindo meus gritos. E, nossa, eu já pedi pra morrer já, tava pedindo a morte já, porque eu via que o negócio não ia nem pra frente nem pra trás. Então você nem fez dieta, resguardo, nada. Não, aí depois, né, eu fiz a dieta. Fez? Fiz. E a senhorinha, né, eles tinham um método muito esquisito, aquela época de levantar a mulher na cama, né, e ficar balançando a gente, sabe? Pegava por baixo do braço, assim, duas pessoas. Ah, é? E eu acho que ajudou, porque a criança nasceu. Uhum. Eu não vi a hora que a criança nasceu, certamente que já estava. Você já estava meio. Aí eu acho que ela tinha desmaiado, estava passada, né? Mas vi. Não deram anestesia, alguma coisa assim? Anestesia, Chico. Nem o chá. Nem chá não deram? Não. Foi na raça mesmo. Então você acha que desmaiou de cansaço? Eu acho, de cansaço. Acho que eu não. Graças a Deus que eu não vi, porque eu acho que o pior momento talvez seja até a hora do nascimento, né? E quando ela nasceu, a cabeça dela parecia uma mão podre, sabe? De tão machucado que estava. E não sei como que a criança não morreu e eu também, sabe? Acho que não era pra ser. Mas foi muito difícil. Mas como que você fez resguardo e dieta depois? O resguardo nosso era assim, tinha uns remédios que a mãe dava pra gente, né? A sua mãe que deu? É, ela deu uns remédios lá que eu nem sei. Você nem lembra? Eu sei que tinha a tal de pinga no meio. Pinga? É. Ah, mas devia ter arruda também, não tinha? É, eu acho que era pinga com arruda. É isso, as pingas, arruda e açúcar queimada. É, eu acho que era isso mesmo, porque era até gostosinho de beber. É. Sabe? Então, ela fez, ela dava, né, e não podia tomar friagem, não queria que lavasse a cabeça, era 40 dias sem lavar a cabeça. E a comida? A comida era frango, mas depois de um certo, só na primeira semana, depois dos primeiros dias já podia comer feijão, arroz, não podia comer carne de porco, nem ovo, não deixava comer.
E a gente seguia, né? Uhum. Não podia pegar peso, né? Certo. Que eu acho que isso era uma coisa boa, porque hoje as mulheres têm muito problema de bexiga caída, né? Coisa que naquela época eu não via falar nada dessas coisas. E eu também não fiz com nenhum problema. Augustinha, e história de assombração, aqueles causos aí, quando você saía com seu pai, de certo, eles contavam alguma coisa, não contava? Ai, minha avó contava muito, Chico. A avó, você lembra alguma, não? Ah, eles vinham muito a pé na cidade lá do Bom Retiro, né? E quando eles voltavam embora, eles também iam a pé. E aquela turma de gente. Cavalo e, né? De noite, de madrugada, de noite. E ela falou que teve um dia que disse que eles viram um negócio muito feio. Ela contava assim, disse que era um homem, que parecia um homem enorme, disse que tinha um tacho de fogo na cabeça. Mas eles tinham muita devoção, né? Muita reza, né? Aí disse que quando olharam assim pro bicho, assim, disse que todo mundo já ficou, não conseguia andar, não podia ir para lado nenhum. Aí disse que tinha a oração que o crente dos pais que rezava, e a Salve Rainha e o Pai Nosso. E ninguém podia ficar com o braço encruzado. E eles que abaixaram a cabeça e eles falavam aquele bicho que chupava o miolo da pessoa. Mas isso aí era a intenção deles, né? Sei. E disse que passaram. Conseguiram de novo ficar com movimentar as pernas e foram embora. Eu nunca escutei desse bicho aí que chupava o miolo dessa pessoa, não. Ela contava, Não tem ela nome. contava esse negócio, que negócio feio. E ela não era mentirosa, não. Ah, ela viu então, né? Ela disse que viu mesmo. Não era só ela, não. Disse que tinha bastante gente que viu. Você nunca viu. Olha, Chico, eu disse pra você que eu nunca vi. Eu minto. Mas eu não vou contar pra você, porque isso aí é uma história ligada aos meus filhos. Eu não quero relembrar. Mas que alma existe, existe. Eu vi lá na chácara, lá em casa, lá, isso eu posso contar pra você. O jacaré. É, porque lá em Jacareí, todo lugar eu gosto de fazer esses quartinhos. Sabe aquele quartinho que eu tenho ali do lado do galinheiro? É pra guardar tranqueira. Eu vi um que eu filmei ali. É, Ah. então lá em Jacareí eu tenho também do mesmo jeito. Só que tem uma garagem em frente, que é o lugar que o meu genro guarda o carro. E aí eu levantei e olhei assim na cozinha minha de fogão a lenha. E eu olhei lá dentro, tinha uma luz mais claro, claro, claro. E aquele quartinho eu deixo com a porta fechada. Eu tenho mania de fechar a porta. Mas era tão claro, Chico. E eu falei assim, nossa, eu acho que o Tair tá procurando alguma coisa lá, né? Aí passou uns 2 dias, eu falei assim, Tair, o que você estava procurando lá? Você estava procurando alguma coisa antes de ontem de noite? Ele falou assim, não, eu não fui lá. Falei, mas como não? Eu vi a luz acesa lá de noite. Falei, não, a senhora está brincando, a senhora está enganada, eu não fui lá não. Mas era uma luz muito É clara. mais claro do que a luz da lâmpada. Natural. Branca, bem branca mesmo. E o pai não contava história de assombração, não? O pai não contava quase com nada, né? Ah, o pai quase não conversava com a gente, né? É, mas Mas, quando ele ia ah, não, ele conversar? contava assim. A minha mãe que falava, que dizia assim, que quando eles moravam lá no Bom Retiro, e meu pai chegava, porque meu pai andava muito à noite, né? Ele andava só, naquele tempo era só a cavalo. Aí ela falava assim, ó, quando seu pai chegava em casa, que ele via as coisas no caminho, ele falava assim, não acenda a luz, porque eu tô assombrado, falava pra ela. E tinha outro também, ele gostava muito de mula, sabe? Ele não gostava de cavalo, de égua, nada. Ele gostava de mula marchadeira. E essa mula dele era assim, quando ela não tinha, ele saía daqui de São Luís e ia embora e estava limpo o caminho, ele gostava também de passar onde tinha gado deitado. Ele É, gostava? porque aonde tem gado deitado, disse assim que não para nada ruim, porque o gado tem uma cruz na testa. Ah, que interessante. Então, e aí disse que ele ia sossegado. Aí essa mula aí, quando ele saía daqui de São Luís com ela, que ele não tinha nada no caminho, ela ia tranquila, ele abria todas as porteiras, porque o cavalo já encosta do lado da porteira para abrir, né? Então ele abria todas as porteiras e ele falou assim que quando tinha alguma coisa que a mula, que o seu animal via, né? É uma mulher mais esperta, né? Ela abria todas as porteiras e ninguém segurava ela, só ia parar no terreiro de casa. Que interessante, né? Então, E essa mula que você gostava? essa era branca, bonita a mula. Então, aí a mãe falava isso. Ele não me lembro dele falar, aí eu vi tal coisa. Mas daí disse que ele chegava lá e falava, não acenda a luz, porque eu tô assombrado. Porque disse que não é bom, né, a pessoa. E aquela história da cobra mamar, né, no mulher que está amamentando? Aí eu vi o pessoal contar a história de lobisomem também, né, Chico? Mas Eu eu ouvia falar tudo ouvia, isso. mas eu nunca vi nada, não. E você tinha medo, não? Agora, da vaca, sim, da vaca lá em casa, né, o pai achava lá no pasto lá.
que vá. Todo dia que nós ia buscar a vaca não descia. A vaca estava em volta de um cupi. Aí o pai foi lá, arrebentou o cupi e estava lá a cobra. Ele deu um, ele só matava com um tiro. Ele deu um tiro na cobra, foi só leite que voa. Ah. E o bezerrinho dela estava sequinho. E ela estava tão acostumada que era de ficar ali, né, junto com a cobra, que ela não descia para tirar leite. Isso aí é verdade mesmo. Agora a mulher, não sei se é verdade, né? O pessoal contava, né? Que... Eu esqueci da vaca, é verdade, já escutei isso aí também. Então, esse aí eu vi, eu presenciei. Agora o lobisomem, o pessoal disse que tinha também, né? Ô, Agostinho, e você lembra da recomenda de alma? Aquele, a matraca, tec, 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 chegava na... Lembro, opa. Como que Mas é? Isso aí tinha lá em São Luís, agora na época da Semana Santa. Tá Deus chegando. Tá chegando, né? Mas a... Peraí, deixa de chegar. Ô Tadeu, você demorou, eu fui entrevistar a Agostinha. Você demorou, né? Foi comer, já aproveitei e entrevistar a Agostinha. Você quer ir lá ver o que ele trouxe, não? Ah, ele trouxe madeira, né? Não quer falar, mas não quer conversar. Aqui, ó. Mas vamos falar, vamos sentar com ele e ver o que quer. Vamos lá. Oi, Gui. Essa madeira é pra quê, Tadeu? É pra fazer uma casinha pra guardar os bezerros. Os bezerros, né? É. Quantas vacas que tá prenha aí? Tem umas 8 vacas. É novilha? Tudo não? Vaca e novilha. Vaca e novilha. Isso aqui já tá, né? Aham. Você comprou essa madeira, não? Não, é, eu compro a árvore e eu dobro ela. Você que tira na motosserra? Isso. Ah, legal. Isso. Vai descarregar agora? Ou vai depois? Eu vou descarregar agora, tá bom. Legal. Será que vai dar tempo de nós conversar hoje, não? O que você acha? Dá. Dá? Dá. Então tá bom. Então acho que a dona Neide tá fazendo almoço ali. Acho que a gente almoça e depois vem conversar com você. Tranquilo. Tá joia. Tá. Tadeu, ele se interessou em ir lá na casa do seu pai, não hoje? Pra ver as casas de pau-pique que seu pai tem lá. Pau-pique? Conheci o funil. Acho que seria bom, não seria? Nossa, ele vai amar. Vai fazer uma reportagem linda lá. Vai ver. Quem que é? Não é o seu pai? Não, é, outro? Não, é lá no sítio. Funil também. É um, ah, o Funil é um bairro. É um, assim, não é, é um onde passa água todo no Paraíba e entre passa um metro e meio máximo. Ah, tá. Funil no rio, é. Né? Entendi. Então, lá é bem... É claro que nós não vamos na praia, né? Vai ver se quiser ir na praia, né? O Chico é andador de mato. Não, praia não. Eu prefiro as pessoas. Não, é prainha do rio. Praia do rio. É. Tá bom. Mas só ali embaixo, só ali, né, perto daquela casa sua ali, Tadeu, já é bonito pra ele filmar. É bonito. Que embaixo. Mas isso eu acho que vai ter que ser outro dia, porque senão não, é muita hoje coisa. Não dá tempo. É, hoje não dá, lá não tem que ser mais cedo. E... Você tem que vir aqui um dia só pra isso. Só pra... Vai ser assunto lá com o pai, ver se ele quer filmar? Sim. Por favor. É um belezinho, pai dele. É. E a mãe dele, então. E eu quero ver as casas de papi, que a Agostinha falou que ele não mora mais na casa, né? É, se morar, ele não mora, sabe? A mas casa, tem, a mas casa tá inteira lá. Tá lá. Tá, ainda guarda algumas coisas de lá. Ah, né? Mas eles ainda fazem uso, né, Tadeu? Ainda usa ainda, sabe? Usa, mas não pra moradia. Pra moradia, sim, pra morar, ficar, não. Legal. Então tá bom. Ô, Agostinha, vamos terminar nossa conversa? Vamos. Você vai descarregar a madeira? Eu vou descarregar. Tá. Aí a gente já termina. Você tava contando... Vamos sentar lá? Não. O que você quer saber agora? Eu tava falando da recomenda. Ah, lembra tá. Da recomenda? Aí eu acompanhei muita gente que morre na roça, meu Chico. Gente que... Ah, do enterro, né? E velório, né? Uhum. Então, eles cantavam o Senhor Amado na hora que a pessoa estava morrendo. Uhum. Depois fazia novena dos 7 dias, né? Você gostava de ir nessas coisas ou não? Ah, mas acompanhava tudo, né? Porque fazia parte, né? Fazia parte. É, quando não. Morria um vizinho, assim, até chegava à noite, todo mundo ia lá na novena. E também ia guardar o defunto, né? É. E a minha avó, quando morreu, eu achei bem interessante. E meu pai mandou vir o caixão da cidade, né? Naquela época o pessoal ainda enterrava o pessoal em rede, né? Não era todo mundo que era em caixão. Às vezes estava em caixão casa. Caixão era assim, quem tinha dinheiro para pagar, né? É. E levava tudo nas costas, hein? Todo mundo carregando. 5, 6 léguas, todo mundo carregando. E você precisava ver, Chico. A turma corria quando o defunto não era devagarinho. Eu já escutei isso mesmo. É. Eles falam que é mais fácil andar correndo do que andar devagar, porque andar devagar é aquele balanço ali. Se você pegar um jeito correndo, é mais fácil. Eles iam correndo. Até eles falavam que o defunto tinha pressa de chegar a ser enterrado, sabe? Então a minha avó, né, ela... E naquele tempo não tinha esse negócio, ah, vamos levar para o hospital que ela está muito mal. Nada. Se a pessoa chegasse num certo nível, eles ficavam esperando a morte.
da pessoa. Sei. Então, e a, minha avó contava uma história para nós, que no tempo de criança dela, tinha gente que ficava muito ruim, ela dizia assim, né? Ah, tava muito ruim e não tinha força para morrer. Então a gente fazia um emprasto de fubá e punha no peito da pessoa. Diz que era para dar força a pessoa morrer. Era uma eutanásia, né? Gente, que interessante isso. Não, eu nunca escutei isso. Então ela falava isso. A avó falava? A avó falava. E aí quando foi para ela morrer também, né? Ela ficou uns 2 dias ruim em casa, mas já tinha ido pro hospital várias ela vezes. Ela pediu emplasto. Meu pai pagava tudo particular, né? Porque não tinha mesmo negócio de SUS, né? E ela teve um bom atendimento, tudo. Aí quando o médico viu que não tinha mais jeito, mandou trazer ela pra roça. Aí ela ficou, acho que de um dia para outro. A turma falava que ela tava agonizando. E quando foi naquela noite, nós fomos lá ficar junto com ela, né? E ela acabou morrendo poucas horas depois. E aí na hora que ela estava morrendo, o pessoal começou a rezar o Senhor Amado, né? Quando perceberam que ela já estava dando o último suspiro. E depois eles colocaram ela lá na sala, tudo limpinha, arrumadinha, tinha as mulheres que já faziam isso, né? E daí foram fazer a mortaia, que eles falavam. Mortaia. É. Aí meu pai foi na cidade, comprou um pano roxo e foi tudo cortado e costurado ali mesmo. Sim. E a roupa dela foi igual a de Nossa Senhora, sabe? Aquele roupão comprido, assim, com um manto na cabeça, com aquelas coisas na beirinha, assim, como, igual a vestimenta de Nossa Senhora, foi feito. Você é uma pessoa religiosa? Eu sou, graças a Deus. Você vai à missa? É, eu não vou muito, mas eu vou. Eu não vou tanto quanto deveria, né, porque o certo é ir todo domingo. É, mas você queria fazer uma capelinha aqui, né? Ah, eu quero fazer, Deus quiser. Eu não sei se vai ser a capela ou se vai ser o cruzeiro, vamos ver. A vacaiada passando aí. Então, Chico, é isso aí. Augustinho, eu... Amiguinho! Eu gostei muito de conversar com você. Você tem uma conversa boa, você lembra bem das coisas, conta de um jeito gostoso a gente escutar. Ah, eu sou caipira, né, Chico? Embora tenha vivido muitos anos na cidade, mas essa coisa de raiz fica, né? É, mas é o jeito, você gosta de contar. É. E você sabe que na cidade eu não tinha muito, assim, muita amizade, porque o pessoal achava que eu era muito caipira. Até no meu ambiente. E na roça você é muito da cidade. E na roça, não sei. Eu acho que eu não tenho jeito de pessoas da cidade. Agora você não é de nenhum lugar, mas. Eu acho que eu sou da roça mesmo. Então, eu sugiro que você volte pra cá, Augustinho, e faça alguma coisa aqui, não sei porquê. Eu acho que você combina bem com o quê. É, vamos ver o que Deus tá preparando, né, Chico? É. Se for vontade dele, né? Legal. Que eu continue, eu vou continuar, porque na verdade é uma coisa que eu gosto. E quando vem uma pessoa aqui que se interessa pelo sítio, meu coração aperta. Ah, então você tá segurando. Não, então, a hora que chegar uma proposta que agradar os dois lados, é claro, né, que a gente não, né? Aí o bolso fala mais alto. Então, sei, mas não. Vamos ver, né? Agora, se eu começar a acompanhar a Mariana e ver que tá dando resultado em casa também, pode ser que eu fique por aqui. Eu tô vendo você aqui, viu? Eu acho que eu vim aqui agora, nessa hora, as coisas ajeitaram. Pra dar esse recado pra você, viu, filho? Então, você sabe que nada acontece por acaso, não, né? É? E por que que eu tive a intuição de mexer com isso, de assistir os seus vídeos lá em casa? É, e de conversar com a vizinha Mariana e de falar pra mim se interessava vir filmar ela aqui. Ela... Eu não gosto de ver televisão, de ver filmes, porque é tudo repetido mesmo, né? É. E eu acho que futuramente, Chico, a maioria das pessoas vai querer acompanhar o YouTube, porque lá é verdadeiro. Não é verdade? Não é como a televisão, que é uma coisa ensaiada, uma coisa decorada. Muita gente faz no YouTube a mesma coisa que fazia na televisão, já tá ficando assim também. Mas tem muita coisa boa também, né? É, a gente não pode generalizar, né? Não pode. É, mas é verdade o que você falou no YouTube, tem muita coisa que é boa, inclusive meu canal. Claro, inclusive seu canal. E não é só o seu canal, tem outros canais bons Marcelino também. Colatina, é, né? É, Chico Museu. Então, o Chico Museu eu não sigo muito. Mas às vezes, mas eu acho bonita essa reportagem, que é muita simplicidade. É muita simplicidade. É, aquilo aí é original mesmo, sabe? Tem outro que eu acho que eu tenho visto que tá dando, tá? O Sertão Mamoeiro. Tá tendo bastante. Sertão ainda. Mamoeiro, acho que eu não conheço. É, o nome é parecido, tem a ver com Mamoeiro. É bom também. Bom, Augustinho, então eu quero agradecer você. Eu acho que essa conversa nós não terminamos ainda. Não, mas deixa eu falar só uma última coisinha. Claro. Então, eu tava conversando com a dona Cida.
Do trailer? Do trailer. Ela atendeu você? Entendeu, você vê que belezinha. Olha. Nossa, ela é muito... É porque muita gente ligando. Então, né? Isso que ela falou pra mim, ué. É. Então, e eu combinei com ela que eu vou qualquer dia passar um fim de semana lá no... Na pousadinha dela? Na pousadinha dela. É. E eu quero conhecer a horta da Margarida, porque eu quero conhecer a Margarida. Legal. Eu tenho mania de chamar a Margarida de Ana. Não sei por que eu acho a Margarida um cara de Ana. É. E qual mais? Tem mais uma pessoa que eu gostaria de conhecê-la desde... Que é da roça? A Dona Cida, a Margarida. Tem o seu Nardo, tem a... O seu Bastião Vaz? Não, é o Chico Abelha. Eu acho que é o Chico Abelha. Ah, acho que é o Chico Abelha. É. Quero conhecer a casa do Chico Abelha. Ah, acho que se o Chico Abelha estiver por lá, né? Então, daí nós vamos combinar. Acho que a casa do Chico Abelha não tem nada demais, não é casa de roça lá. Não, mas é gostoso, né, Chico? É gostoso. Porque a gente começa a ver as pessoas na televisão, parece que a gente, no YouTube, parece que a gente é amigo, você acredita? Eu acredito. Você muitas, não sente isso? Muitas pessoas falam olha, isso. Olha, você chegou aqui em casa pra mim, parecia que... Era normal, não, né? Não era a primeira vez. É, sei. Nossa, muito gostoso. Nossa, eu amei depois que comecei a assistir o YouTube. Eu via sempre meu neto lá assistindo o YouTube, né? Eu falava, mas caramba, o que esse menino tem tanto pra ver aí? Mas ele gostava muito de política. Sei. Né, ele assistia política. É. Aí depois eu comecei, que eu comprei uma televisão nova, que dava pra assistir o YouTube na TV, né? É muito mais fácil. Aí eu comecei a entrar nos canais, aparecia os canais e comecei a me interessar. Essa minha irmã aí já assiste você há muito mais tempo. E como que você achou o meu canal? Apareceu lá, né? Apareceu. O canal seu, os vídeos seus que mais parecem. Quando mostra um, mostra três, quatro seu. É, mas o primeiro que mostrou, não sei como eu, que foi. Você não acredita, eu entrei naquela pesquisa lá. E eu coloquei, primeiro vídeo do Chico Abelha. Aí eu fui lá no comecinho. Mas não sei dizer para você qual que era o vídeo. Ah. Mas só sei que eu fui lá no comecinho. Que foi onde eu consegui o seu contato do WhatsApp. Ah, do WhatsApp. Ixi. Ô Agostinha, mas você também tem um canal, né? Vamos falar para a turma. Como é que chama o seu canal? Ah, o meu canal, eu segui aquilo que você falou para mim, né? Agostinha Ramos. Agostinha Ramos. Uhum. Ah, o nome seu, né? Você lembra que eu perguntei para você, Chico? Eu queria que nome pôr, que eu dou? É, você falou para mim, ah, põe seu nome mesmo, ué. É. Então. Ô Agostinha, mas então, eu vou dar mais uma vez esse conselho que eu já falei. Quando você estiver filmando a pessoa, você fica com a câmera parada na pessoa, porque a sua câmera é muito bagunçenta. Aí a gente fica tonto de assistir. Eu sou meio tremido, mas você é mais, viu? É nada, Chico. Você olha, eu tenho muita coisa pra aprender com você, filho. É. Nós temos, né? No geral. Não, a gente tá aprendendo, eu gosto, né? De sentir também o da Alexandrina, o canal da Alexandrina. É verdade. E. Eu assisto tudo aquele pessoal. Ah, a Penha, eu também assisto. A Penha. Legal. Agostinha, vamos lá ver se o almoço tá pronto? Vamos. Obrigado, viu? Nada, Chico. Espero que você volte muito. Eu gostei muito de ter entrevistado você, viu? Foi então, muito legal. Então, e vamos fazer outras entrevistas. Vamos. Espero que você vá lá conhecer a casa do pai do Tadeu. Vamos. A gente vai combinar, sim. E lá você vai encontrar o pessoal autêntico da roça. É. Autêntico. Que ainda tá na roça. Que nunca morou tá na cidade, nunca. Né? Opa, eu quero então. Muito ir. Nessa casa? Nossa, essa carne aqui deve ser... Ixi! Ficha dura. Você sabe que eu tava pensando nisso? Será que eu vou conseguir mastigar essa carne? E agora... Olha, eu fiz arroz e tá, o negócio tá duro. Você não quer experimentar o peixe? Que vai... Não, agora só tem peixe. Não, vai, eu como arroz com feijão, se a carne estiver dura. É. Não, mas vai, você não pode esperar? Posso. Tá louco. Ela vai ficar mole mesmo? Vai amolecer, vai ter que esperar. Aí, ó, nem a batata olha, eu pus olha porque... Olha como ela come a... Corta a couve. E aí, deu jeito lá? Ué, não é assim que corta? É do cabo. Não, Chico. É que tem gente que corta na... Testei tudo lá. Na mão. Ah, na mão. Lá em cima, lá. Então, Chico, né? Aqui tem limão, tem chuchu também. É que você sabe que a gente não tá acostumado na casa, a gente se atrapalha, não é mesmo? Ô, Chico, vai conhecer a minha horta? Vou conhecer a sua horta agora. Olha aí, chuchuzinho. Você sabe que eu como chuchu desse jeito aqui, cru? Ah, é? Nossa, delícia. Então, parece que eu conheço essa horta de algum lugar. A horta tá você já não filmou essa horta aqui? Já, ué. Daquele que eu mostrei pra você. Foi ali que ela achou a cobra. Ela tava ali que achou. Agora. Ah, aquilo ali não é Iacon? É. Onde você arrumou Iacon? Lá da casa. Trouxe lá da casa da mãe do Tadeu. Ah, ela usa?
Ela usa, ela fez uma pra nós comer lá um dia que nós fomos almoçar lá, Chico, e achei gostoso. Ralado. Ralado. É. Diz que é bom pra diabetes, quem é diabetes. Mas me diz uma coisa, tá na hora de tirar? Eu não sei, eu não conheço, eu nunca plantei isso. Vou perguntar pra ela. Mas eu acho que pelo tamanho já tá, viu? Eu acho que já tem batata aí sim. Já deve ter batata, então, sim. Se tem açafrão. Agora eu tô mandando limpinha a horta, sabe por quê? De medo de cobra. Medo de cobra. Aquele dia quase que a Lúcia pegou a cobra com a mão, porque nós tava arrancando o mato com a mão. Mas tá fraquinha a horta, Chico. Não tem quase nada. Ué, mas tem yacon, tem açafrão, tem couve, esse chuchu. Esse açafrão também foi a vizinha que deu. Limão. Ó, limão, né? Mas eu não sei se eu não vou precisar cortar esse pé de chuchu. Olha só pra você ver. Ah, porque tá cobrindo o limão. Tá judiando do limão. Eu tenho medo de matar o pé de limão, sabe? Não, matar não vai, não. Será que não? Não, porque agora vai vir o inverno, ele vai secar, né? Então, ele dá uma secada. Porque a Lúcia, com o Tadeu, eles têm dois porquinhos na casa dos pais dele. Ah. Antes estavam engordando aqui, agora estão engordando lá. E daí dava chuchu. Aí ela leva o chuchu, ela junta, ela, sabe? Nossa, ela leva bastante chuchu pra tratar os porquinhos. Não tem uma época que o chuchu seca? Eu acho que é agora, viu? Seca, né? Mas ele ainda vai dar bastante, pô. É. Esse pé de chuchu é novo. E esse limão, que limão que é? Taiti? É Taiti. Mas que tem o limão nativo mesmo aqui é outro. O vermelho, né? É. Esse aqui já dá pra, né, fazer. Depois você vai apanhar pra você levar, né, o limão? Ah, esse aí que você vai dar um pouquinho pra mim? Pode levar o qual você quiser. Ah, pega agora pra mim já, que senão depois eu esqueço. Então, mas... Pega lá, uns três ou quatro. Eu acho que lá na mangueira tem mais, pô. Tem mais? Acho que tem bastante limão. Tem outro pé lá? Tem outro pé lá. Limãozinho. Na verdade, já conhece tudo aqui, né, Chico? Conheço. Tudo. Mais uma história. Eu queria ver filmar alguém fazendo prato, viu? Fazendo prato? É. Quero filmar o prato de comida. Vai lá, Edson, então. Ô, Edson, não, você que tá com mais fome. Ah, eu gosto de mexer com você, não. Vai, então, Edson, não ponha muito. Então vai, Neide. Vai, Neide, eu sei. Vai lá, Neide. Ué, mas... Ô, Chico, não quer que eu filme você? Não, esse aí eu acho que eu não consigo, né? Não, filma sim, dá pra filmar. É só segurar. Aí eu vou filmar pra você. Tá, mas primeiro a Neide, eu quero filmar o prato dela. Depois eu faço o meu. Deixa a Neide cobaia ver se... Porque, olha, antigamente eu via o pessoal filmando você, eu falava assim, um dia eu vou filmar o Chico dele. Ah, então vai ser hoje, pronto. Então, já mata à vontade. É. Deixa eu filmar daqui. Né, tem que pôr uma coxa com feijão. Então é isso, Chico. Eu quero que você mande um alô lá pro Julinho Costa. Ele pediu pra mim. Ah, é? Eu vou mandar. E aquele Julinho lá também é bom, hein? Ah, você conhece? Os vídeos dele? Eu sigo ele também. Sigo eu caso, passei pra mim. Por causa da minha irmã, né? É. Mas eu não sabia que... Não, ele veio pra mim através do Chico. Ah, tá. Aquela vez que você postou aquele vídeo. O vídeo dele, meu Deus do céu. Tremido, horrível. Ô, né, dá uma colher. Olha, tem na gaveta, tem lá dentro de casa, tem. Vou filmar a Agostinha filmando. Mas depois você faz, né? As conversas, né? Depois... Não, essa conversa aqui eu tô deixando, vou deixar por enquanto. Não deixa. Depois você vai montar aquele vídeo. Ele pega só o que aproveita, o resto ele tira. É. Belezinha. Pronto. Você quer filmar eu então agora? Vamos lá. Então vamos trocar de câmera, Agostinha. Deixa eu pegar o prato pra você. Agora tá mais. É só segurar? É só segurar, mas você tem que segurar. Eu vou dar ajudar você. É a mesma coisa do celular, é só ficar olhando essa tela aqui? É, não tem colher? Ah, não acredito. Aqui, ó, vou comer de garfo. Olha lá. Aqui, ó. A câmera, você tem que olhar pra lá. Aí. Mas tá filmando já? Tá, nossa, tá filmando, filha. Caramba. Deixa que eu pego aí, deixa eu ver. Aqui, você quer olhar aqui, né, cara? Tá filmando. Chico, abençoe pra fazer um pouquinho de inveja. Chega mais pra cá. Fica aqui, ó, assim, ó. Isso aí. Eu acho que eu vou ter que filmar. Você que mudou ali? Não, não tinha nada. Então tá bom. E aí, tá aparecendo aí? Tá, mas ficou mais distante. Não tem problema. A minha voz é alta. Ah, é verdade. Gente, pra fazer um pouquinho de inveja de vocês, vou comer um feijão com arroz, uma carne com batata, uma couve da dona Neide no fogão de lenha. Aqui, ó, que belezinha, ó. Fogão de lenha, quentinho, com esse calor de hoje. Gente do céu, imagine a minha emoção de estar filmando o Chico Abelha. Ela tá chorando, gente. Tá... Tô chorando, gente. Chorando de alegria. De pensar que ainda existem coisas boas nessa vida, gente. Nossa, mas tem muita coisa boa na vida. Então. Pelo amor de Deus. Ô, Neide, a carne amoleceu mesmo, não? Ah, mais ou menos.
Gente com dentadura consegue comer? Ah, sei lá. E olha, gente, sei lá, a primeira vez que o Chico vem almoçar em casa... Ofereceram uma carne dura. E a carne dura, que nem carne de pescoço. Ah, misericórdia. Gente que tem dentadura não pode plantar milho, porque acontece. Você sabe que eu já vi gente sem dentadura, o seu Zé Leano lá de Lagoinha. Plantou milho e não nasceu nada, que bandeira. Não, ele come milho verde, sem dente. Nossa. Eu falei, mas como seu Zé Leano? Ele falou assim, não, depois fica duro. Fica duro, a gengiva fica dura. É que é forte, né? Fica forte, é. Ah, mas... Bom apetite pra vocês, moçada. Olha, vai baixando. Obrigado, Agostinho. Vou comer aqui. Então tá, vai parar agora? Não filma a Coca-Cola e a Fanta, tá bom? Aham. Ih, eu acho que já foi. Estão enchendo o saco. Ah, eu vou pegar a limonada lá, gente. Tá bom. Então tá. Pode dar a câmera pra mim aqui. Tá onde? Ah, tem um tomatinho. Tá onde, né? Tá lá na geladeira, é. Tá dentro daquela jarra branca, né? Falou, dona Agostinha. Obrigado. Agora é a hora do meu... Agora eu vou filmar você, né? Do quê? Você não vai fazer seu prato? Não, mas não precisa. Vai ser tudo igual aí. Não, mas eu quero botar no seu vídeo agora você fazendo seu prato. Então tá, vamos lá. Ô, tá vivo, tá vivo. Tá nervosa. Tá muito nervosa a mulher, coitada. Aqui tem dois. Tem eu e o Edson. O Edson não quer aparecer, não sei por quê, né? Então vou filmar só. Você ainda aguarda? Você ainda aguarda? Não, eu já vi gente perguntando. Melhor que a Vanguarda. Eu já vi gente perguntando pro Chico se vai sair na Globo. É, eles pensam que é Globo, é. É a senhora lá que perguntou pra ele. Daí eu falo que não é na Globo, eu falo, então é na Record? Na Band? Eu falo, não, é no canal do Chico Abeia. Mas nossa, Chico, eu vou dizer a verdade pra você. Depois você olha aqui pra câmera, dá aquele sorriso assim. Aí. Legal. Eu nunca imaginei que um dia isso ia acontecer, mas já que aconteceu, eu tô muito agradecido a Deus e a você também. É nóis. Merecimento, Agostinha. É. Tudo isso aí é porque nós merece. Eu me lembro com a primeira vez que eu pedi pra você vir aqui, você falou que é mesmo quando seu coração mandar, sei lá. Isso, é. Eu falo isso porque é assim mesmo que acontece, né? E eu falei assim, não, é quando o seu coração mandar, porque o meu já mandou. Você lembra? Ah, agora tô lembrando, né? Eu falei, ah, meu Deus, tomara que esse coração mande logo. Vamos lá então, Chico? Vamos lá comer. Chico, tá lá. Gente, não, eu já até comi uma banana aí, vocês entenderam.